Estou de volta! Estou de volta para mais uma aula dentro da semana da aprovação em concurso de cartório. Estou de volta para mais uma aula dentro da semana da aprovação em concurso de cartório. Tem que começar aqui, ó. Desbloqueia aqui, ó. Coloca certo, porque tá filmando a máquina ali, né? Faz sentido. Estou de volta para mais uma aula da semana da aprovação em concurso de cartório. É o seguinte, para você que tá chegando agora, essa na verdade já é a aula de número 2 de 27 da semana da aprovação em concurso de cartório, tá? Você que ficou dormindo mais do que a cama, você perdeu a super live de hoje pela manhã. A super live de hoje pela manhã. Perdeu. Literalmente perdeu. Cara, a live de hoje da manhã foram mais de duas... Foram cerca de duas horas de live. Cerca de duas horas de live para ajudar você a passar no concurso de cartório. Agora é a live de número 2. São 3 lives por dia, tá? Pensa assim, ó. São 9 dias, a semana da aprovação em concurso de cartório, 9 dias. E nesses 9 dias, nós vamos fazer 3 lives. Uma às 6 da manhã, outra às 12 e outra às 20 horas. Se ligou? Cada uma com um tema diferente. Inclusive, na live das 12, sempre nós vamos entrevistar algum aluno nosso que passou em concurso de cartório, que foi do zero à titularidade de cartório. Se ligaram? Então, assim, ó, programa aí no seu celular, programa aí, porque, ó, são 9 dias, eu quero ver quem é que vai aguentar, tá? São três lives por dia, 6, às 12 e às 20 horas. Já tivemos uma hoje, essa é a segunda e vamos ter outra às 20 horas. Cada uma com um tema diferente. Se ligaram no movimento? Então, negócio é forte, negócio é poderoso. Perfeito? Nessa semana você vai aprender como ir do zero à titularidade de cartório. São cerca de 40 horas de conteúdo durante essa semana. É mais do que alguns cursos que vocês pagam aí 2, 3 mil reais. Tudo de forma gratuita. Um negócio assim absolutamente surreal. Perfeito? Então já coloca despertador aí para você acordar 6 da manhã. Amanhã, 6 não. Coloca para despertar 5h50 para você já começar o dia arrebentando. Coloca aqui para mim, ó. Coloca aqui para mim nessa gravação. Coloca assim para mim. Aula 2/27. Aprovada no concurso de cartório. Aula 2/27, aprovada no concurso de cartório. Entrevista com aprovada, vai. Aula 2/27, 2 pontos. Aprovada no concurso de cartório. Perfeito? Vamos lá? A live da manhã, pessoal, Instagram desapareceu com ela. Se algum de vocês tiver gravado a aula da manhã... Se algum de vocês tiver gravado a aula da manhã, eu quero que vocês me falem, por favor, que nós perdemos aquela aula, tá? Tem alguém que gravou a tela do celular? Se tiver, mande pra gente, que vai nos ajudar por aqui, perfeito? Nós perdemos a aula da manhã. Tanto que nesse momento aqui nós... Nós estamos... Deixa eu colocar maiúsculo aqui. Obrigado a todos vocês que serviram aí, gente. Obrigado. Bom demais. Show de bola. Então, todas as lives das 12 horas são com alunos aprovados em concurso de cartório. E live das 6 da manhã e live das 20 horas, temas diferenciados, inclusive alguns onde eu resolvo questões de prova, onde eu já vou pro combate. Perfeito? Vamos começar, pessoal? Tava explicando aqui só para vocês saberem, tá? Repito, se alguém tiver gravado a aula da manhã, por favor, nos fale para que a gente possa
salvar. Perfeito? Gente, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos pegar vocês todos que estão aqui, ó. Pense em alguém que você pode ajudar hoje. Pense em alguém que você pode ajudar hoje com essa live, tá? Quem é que você pode ajudar? Mentaliza uma pessoa aí que você pode ajudar. Pensa numa pessoa que você pode ajudar aí. Na verdade, não. 10 pessoas que você pode contribuir. Você vai pegar esse aviãozinho aqui agora, ó. Você vai pegar esse aviãozinho aqui e você vai mandar para 10 pessoas. Esse é o compromisso. É o pagamento aqui pela entrevista. Perfeito? Pensa em pessoa que você pode ajudar ou pessoa que vai te ajudar a passar. Uma pessoa que vai estudar junto com você. Uma pessoa que vai, sabe, pressionar. Fala, cara, assiste essa live aí, porque tudo que esse cara falar aí que fizer sentido pra mim, eu vou fazer e eu quero que você me fiscalize. Perfeito? Eu quero que você me fiscalize. Você vai falar de jeito com a pessoa. Eu quero que você me fiscalize. Se ligaram? Então agora, ó, gente, ó. Pega aqui. Ó, pega aqui e envia, vai. E fala pra mim, eu também vou enviar. Envia aí pra 10 pessoas que eu vou enviar agora. Ok? Ó, vamos lá, tô enviando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mandei logo pra 20 pessoas aqui. Perfeito? Mandei logo para 20 pessoas, porque a história da Marcela merece ser compartilhada. Vocês vão ver que é uma história muito legal. Perfeito? Então, eita fé, vocês vão gostar. Vocês vão ver que o negócio é brutal. Vocês que estão aqui, ó, no YouTube, corram aqui para o meu Instagram, que é paulomachado.oficial, porque em cerca de 3 minutos a gente vai desligar o YouTube. Eu só ligo o YouTube aqui para notificar vocês, pra vocês saberem que eu estou no Instagram e de repente não achar que eu vou entrar aí no YouTube. Perfeito? Então, entra no meu Instagram agora, que eu estou ao vivo. Legal. Queria ter assistido a das 6 horas, não deu. Pois é. Legal? E aí, mandou aí? Fala para mim, para quantas pessoas vocês mandaram? Legal. Vamos lá, vocês querem passar em concurso público? Quem passa em concurso público é quem age, é quem faz as coisas. Então, umas tarefinhas simples dessa, como enviar, aqui ó, pegar esse aviãozinho aqui e enviar para 10 pessoas, cara, isso é simples. Se movimenta, faça coisa diferente, tá? É fazendo coisa diferente que você vai ter resultado diferente, perfeito? Não faça por mim não, faça por você. Pense em pessoas que vão cobrar você estudar para cartório. Pessoas que vão falar assim, e aí, meu irmão, não vai estudar hoje? Acorda cedo para ver aquele magrelo lá, que ele, inclusive, vai resolver questões de manhã também. Perfeito? Boa. Valeu, Marcão. Show de bola. Valeu. Suelen. Boa. Show de bola. Boa, Isabela. Boa. Obrigado aí, todo mundo que está enviando. Obrigado. É isso aí. Pessoas que fazem acontecer são pessoas que, são pessoas que se mexem. Vamos lá? Vamos começar? Opa! Show de bola! Boa! Enviei para 10, olha aí! Show! Compartilha o que temos para a Bahia. Gente, eu vou fazer uma entrevista aqui, ó. Vai durar cerca de 40 minutos, tá? E aí eu abro para perguntas, cerca de uns 10 minutos, e a gente encerra. Então, pode cronometrar aí, a gente vai terminar 1h20, mais ou menos, a live. Perfeito? Vamos lá! Live da 6 foi show, a galera gostou! Tamo junto. Uma semana vendo as lives e estudando todo dia. Boa. Muito curioso para saber tudo sobre esse concurso. Boa. Você tá no lugar certo, Ana Bia. Boa. Vamos lá. Vamos chamar aqui a Marcela. Enviado para pessoas que vão cobrar isso. Envie para pessoas que vão te cobrar. Envie para pessoas... Cara, eu tô estudando. Não dá negócio de ficar no silênciozinho, não. Eu falo para todo mundo, isso não impede eu de passar. Já passei 14 vezes em 14 estados na primeira fase desse concurso. Se fosse por falar para os outros, por causa de olho gordo, não teria passado nenhum. Vamos lá. Serviço, casa e 3 filhos. Mas não estou perdendo. É isso aí. E tem muito moleque novo, preguiçoso, que não está fazendo o que tem que fazer. Marcela, manda um oi aqui para mim, que fica mais fácil de eu te chamar. Sei que você já deve ter mandado a solicitação aí.
Legal. Opa! Então, diretamente do Rio Grande do Sul, vamos receber aqui Marcela Pazuker. Estou de volta com Marcela Pazuker para mais uma entrevista dentro da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. Então, bate! Bem-vinda aqui, mais uma vez, dentro da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. Tudo bem? Tudo bem. Marcela, você sabe que o pessoal gostou muito da sua participação na outra semana. Você virou uma figura muito querida, você já deve estar vendo aí o pessoal comentando. E aí eu tive que convocar você para poder participar. Então, já começo agradecendo, porque você é uma pessoa que incendeia outras pessoas. Marcela, eu conheço pelo menos umas 5 alunas que chegaram até a mim por conta dos seus comentários, por conta de falar, ó, segue esse magrelo aí que faz sentido. Então, assim, agradeço por você transbordar na vida de outras pessoas e não pegar toda essa sabedoria que você adquiriu e a sua história e esconder. Então, muito obrigado pela sua participação. Começa dando uma boa tarde para a galera aí, falando de onde você está conversando com a gente. Boa tarde, pessoal. Hoje eu falo aqui de Nova Roma do Sul, que é a minha cidade, é no estado do Rio Grande do Sul, onde eu moro, que eu sou interina e sou titular de cartório em Ibarama. Então, eu fico um tempinho aqui, um tempinho lá. E eu que agradeço a oportunidade, Paulo, e assim, como tu sempre ensina, né? Coisas boas têm que ser transmitidas. Então, sempre, desde quando eu te conheci, eu sempre falo para minhas colegas, minhas amigas, ó, pessoal, até quem, logo assim, quem eu não conheço, ó, conhece ele, então vamos para lá ver. Já começa pelos vídeos do YouTube, que são todos gratuitos, né? Então, eu que agradeço a oportunidade sempre. Me sinto honrada de participar de novo e muito obrigada por tudo também. Vamos lá. Marcela, tenta aumentar um pouquinho o seu som. Eu tô ouvindo, dá para escutar, tá? Mas talvez esteja um pouquinho baixo aí, só para ficar um pouco mais fácil. E Fala um pouco. agora tá no máximo aqui. Tá no máximo aí? Tá bom? Eu consigo escutar, tranquilo, mas tá um pouquinho baixo em relação aos áudios, das pessoas com quem eu faço entrevista aqui. Mas eu tô conseguindo escutar, tranquilo. A galera vai se esforçar um pouquinho mais, mas vai conseguir. Inclusive, está bem limpo. Inclusive, está bem limpo o áudio, tá? Marcela, então, assim, algumas pessoas que me seguem já conhecem a tua história, outras pessoas não conhecem. Então, vamos lá, o pessoal gosta de saber do início. Você já contou o final? Deu certo, deu certo. Então, assim, o final não tem mais como, não tem mais como a gente fazer suspense. Ela passou. Hoje ela é titular de cartório no Rio Grande do Sul. No Rio Grande do Sul, inclusive, tem um fã-clube dela que sempre aparece por aqui nas nossas lives. Mas, Marcela, me fala, vamos voltar. Como que tudo começou no concurso de cartório? Quando o pessoal fala, né? Ai, tu sempre estudou, tu era, sei lá, filha do fulano, do Beltrano, não. Eu tava, sabe o que eu fiz hoje de manhã? Até eu peguei minha carteira de trabalho e eu fui ver o primeiro contrato de trabalho que eu tenho na carteira. Eu trabalhei antes disso sem carteira assinada, que eu trabalhava fazendo serviço de escritório com meu pai e tal. Mas lá na carteira foi com 14 anos como confeccionadora de pincéis de uma empresa aqui da minha cidade. Da qual, assim, foi muito bom, porque o que que eu queria, eu me lembro naquela época que eu queria era ganhar o meu dinheirinho, ter o meu dinheiro, e eu me lembro, assim, que era eu recebia na época, assim, um cheque, ficava maravilhosa e, bah, pensava, meu Deus, meu dinheiro. Tudo começou, meu primeiro contrato foi com 14 anos, mas eu trabalho desde os 12. Minha mãe e meus pais sempre me fizeram fazer algum serviço, ou ajudar aqui, ajudar lá, sempre eu fiz. E no cartório eu comecei em 2006, com 18 anos, onde eu fui convidada pela Elizabeth, que era antiga titular, hoje ela se aposentou,
para trabalhar com ela. E assim, eu nem fazia ideia, sabe? Eu vejo hoje assim que as pessoas confundem muito assim, ah, eu quero autenticar e vem para conhecer firma, né? E eu era eu chegava para ela quando eu trabalhava no escritório e dizia, ah, Beto, eu quero autenticar. Ela dizia, né, para conhecer firma. E daí, logo que eu entrei, essa foi a primeira coisa que ela me explicou, assim, o que que era uma coisa e outra, porque eu nem fazia ideia. E aí começou. Desde 2006, e eu fui gostando da atividade. Na verdade, assim, hoje eu sou apaixonada pelo que eu faço. Eu gosto muito do que eu faço. Eu faço com muito prazer. E chegou uma hora, então, que ela se aposentou. Eu assumi como interina e abri o edital do concurso. Daí eu disse, é minha vez, né? Vamos nessa. É, Marcela, começou o primeiro contato então. Você tinha quantos anos quando você começou lá no cartório? Oito, eu tinha 18 anos. Foi. 18 anos, né? 18 anos. 18 anos você teve o primeiro contato. Você foi trabalhar, com a Elizabeth num cartório que fica no Rio Grande do Sul, não é isso? E na minha cidade, eu sou natural, aqui em Nova Roma do Sul, é uma cidade Em grande. Nova Roma do Sul. Caramba, legal. Legal. Muito bom ouvir isso, porque você não é uma pessoa. Seu pai não era tabelião, sua mãe não era registradora. Você estudou direito notarial e registral na faculdade? Não. Então, o pessoal que está aqui não está sozinho. Eu não estudei. Marcela também não estudou direito notarial e registral na faculdade. O interesse pelo direito veio depois de você começar a trabalhar no cartório? Não, o interesse pelo direito foi assim, ó. Eu moro numa cidade pequena e meus pais, eles sempre me criaram assim, ó, tu tem que te virar pra vida, entendeu? Eu nunca, tipo, eu nunca tive assim oportunidade de só ficar estudando. Não, eu sempre trabalhei o dia inteiro. E meus pais, inclusive, eu fiz meu primeiro e segundo grau, meu colégio, assim que a gente diz, foi em escola pública aqui, a estadual. E a faculdade eu fiz na Universidade de Caxias do Sul, aqui ela é particular, mas foi por que direito? Porque meu pai disse assim, olha, se tu quiser continuar morando aqui, tu tem casa, comida e tal, mas tu vai ter que ir e voltar. Eu não vou pagar aluguel para ti morar em Caxias, não vou pagar aluguel para ti estudar numa federal, só estudando. O negócio é o seguinte, é estudar e trabalhar. Então, era a faculdade que eu pensei assim, ó, dava para estudar à noite, trabalhar durante o dia. Eu pegava o ônibus aqui final do dia, 6 horas, fazia dar 55, 60 quilômetros até Caxias e voltava todo dia. Então, eu conseguia trabalhar e estudar de noite. Foi por isso direito. E daí eu pensei assim, ó, as faculdades aqui que tinham de noite. Direito, contábeis, administração, são essas faculdades, porque psicologia já tinha que estudar de dia, eu não podia. Todas as outras, né? Tá, tinha letras, histórias, as coisas. Então, eu pensei, vou para o direito. E também para o direito, porque eu disse, olha, quando me formar, eu pego meu computador, minha mesinha e começo a trabalhar já na área, né? Tem que vai montar o consultório, entendeu? Não, é na linha mesmo. E eu me identifico também, sabe? Era essas opções eu conseguia pagar também. Legal. Então, assim, uma coisa que eu já identifico, que já serve como resposta para muita gente que está aqui, Marcelo, é a seguinte: tem muita gente hoje cheia do mimimi, esperando. Ah, não, quando eu tiver férias. Ah, não, quando der. Ah, não, eu não tenho tempo. E, gente, entendam uma coisa, anotem uma chave para a vida de vocês. Não existe esse negócio de não tenho tempo, não existe esse negócio de não ter um dinheiro. O que você não tem é prioridade. Porque, Marcelo, pelos olhos normais, pelas atitudes normais, pelo que eu estou vendo você falar, você não tinha nenhuma dessas duas coisas. Você não tinha tempo e você não tinha dinheiro. Só que você tinha uma coisa chamada prioridade. E prioridade está acima de tempo e está acima de dinheiro. Porque você saía depois de trabalhar, já trabalhou inclusive como confeccionadora de pincéis, você saía, pegava um ônibus, andava 55 quilômetros para ir, 55 quilômetros para voltar, ou seja,
dá 100, 110 quilômetros por dia depois de ter trabalhado, tá? Depois de ter trabalhado. Não é que ela só pegava o ônibus, não. E tem alguns marmanjos aqui que vão acordar hoje, que vão sair de dentro do caixão, que vão deixar de ser zumbis e vão começar a parar com essa desculpinha de que não tem tempo. Marcelo, até por outras coisas na sua vida, até por momentos atuais, fala um pouquinho sobre esse cara que fala que não tem tempo e que não tem dinheiro. Por que essa é uma coisa que você enfrentou? Eu assim, na época, assim, a Paula, eu não ganhava, assim, tu ganha o que eu, pra pagar as continhas, pra pagar a faculdade, não era, né, pra viver aqui. Mas assim, ó, eu, pela experiência que eu tive também de passar no concurso de cartório, eu sempre trabalhei estudando também. Eu passei no concurso de cartório trabalhando todo o dia. Todo dia. Podia fazer assim, ai, nos últimos 15 dias tirar as férias, né? E ainda assim trabalhando, porque eu era interina aqui, né? E, então eu tinha a responsabilidade de tocar, de sempre estar verificando, mas eu nunca deixei de ir. Mas o que eu fazia era isso, talvez tirar um dia a mais, os últimos 15 dias. Fora isso, eu trabalhava de manhã e tarde, voltava e vinha estudar. Então, assim, esse negócio de não ter tempo é balela, né? É desculpa. Porque, assim, ó, às vezes até com outras coisas, né? Ah, praticar uma atividade física, eu não tenho tempo. Não, se tu quer, tu arranja tempo. Da mesma forma, estudar. Ah, precisa estudar muito. Tu tem que estudar o tempo que tu tiver. Pensa, ninguém, eu acho, assim, trabalha, sei lá, 20 horas por dia, né? O pessoal trabalha 12, 13, 14, vai dar tempo. Eu tinha tempo. Final de semana, sábado, domingo, eu estudava o dia inteiro. E eu me Perfeito. sentia da faculdade também. Às vezes, muitas vezes eu cheguei de ônibus e o pessoal tinha que me acordar assim: ô, Marcelo, a gente chegou lá. Aconteceu comigo também. O ônibus parava a minha parada, eu voltava, né? Eu Eu já lembro. passei da parada várias vezes, viu, Marcelo? Já passou da parada, já, Marcelo? Eu tinha que dar a caceta da volta todo dia. Fui uma vez até o final, né? Que dá 1 quilômetro e pouco daqui da minha casa. Daí o motorista, ele verifica, né? Se tem alguém e tal. Ele, ai, Marcela, vamos descer que tu tá indo. Marcelo, inclusive hoje eu estava falando que o primeiro e mais importante hábito das pessoas que passam em concurso de cartório é, por mais que clichê que possa parecer, é a visualização. É você enxergar o que vem pela frente. Eu costumo dizer que quem enxerga um futuro brilhante faz coisas radiantes. Porque quando o navio tem uma bússola, quando ele tem algo para indicar para onde ele está indo, não é qualquer caminho que serve. Só serve uma determinada direção. Como é que foi essa história de você visualizar isso para você chegar lá? Eu conheço um pouco da tua história. E assim, quem lembrar, o colega que já assistiu, que já conhece a tua história, que lembrar como era o teu quarto, como era, sabe? Como era a sala da tua casa. Cara, aquilo é só coisa de quem tá enxergando. Porque o que eu vejo muito hoje, Marcelo, é o seguinte: as pessoas elas estão tão focadas naquilo que elas não querem, que elas não conseguem enxergar aquilo que elas querem. E o grande segredo é focar naquilo que você quer e não naquilo que você não quer. E essa é uma coisa que você fez demais. A impressão que dá, Marcela, lembrando da tua última entrevista comigo, é que não existia outra coisa no mundo. Falo, cara, ou você cartorária, ou eu vou morrer tentando. Eu já, inclusive, tive esse sentimento. Fala um pouquinho sobre como era você se enxergar como titular de cartória. Então, assim, ó, uma das coisas que me motivou, Paula, assim, e às vezes, eu não sei se é chato falar isso, mas é a minha motivação. Foram pessoas que eu encontrei no meu caminho contra. Foram pessoas que eu encontrei. Claro, não é Não é minha família. nada de chato, não, viu? Eu me motivo o dia inteiro com hater. Isso, tipo, parece assim que foi um estupim.
estopim para mim, sabe? Assim, ó. Porque quando eu assumi como interina, eu tive várias dificuldades aqui em Nova Roma, sabe? Não foi fácil, assim. Teve pessoas que cruzaram meu caminho que não queriam, que não queriam que eu ficasse ali ou que não admitiam que eu fosse capaz. E logo abriu o concurso. Eu acho que não foi nenhum ano abriu o concurso. E isso foi uma das coisas, assim, ó, que quando eu tava cansada de estudar, assim, de noite e madrugada dentro, eu dizia, não, mais uma horinha, porque essa horinha vai fazer a diferença. Mais um tempinho, porque essas. Vamos fazer mais um pouquinho de questões, porque isso vai fazer a diferença. E fez, né? Mas, assim, de início foi isso. Depois também, assim, ó. Bom, tu é interina, né? Tipo, muita gente diz assim, ah, pra ti é fácil porque tu já trabalha no cartório. Não, geralmente é assim. Na segunda fase de concurso, eu pegava, eu fiz o curso contigo também, eu pegava, eu chegava em casa e começava a escrever, saibam todos quanto esta pública escrita. Use toda a vida. Às vezes chegava e dizia, meu Deus, eu fiz isso no cartório e agora dá um branco e também no cartório, o protesto é muito automatizado, é tudo computador. Claro, tu tem o controle e tal, mas tu não abre um instrumento de protesto ali, é o que sai direto do sistema. Daí, tipo assim, ah, vamos fazer um instrumento de protesto. Ai, meu Deus. Trabalha no cartório, que, claro, ajuda. E trabalhar no cartório motiva muito, sabe? Eu nunca quis assim. Eu, tipo assim, ó, eu pensava, para mim melhorar aqui dentro, o que eu posso fazer? O concurso. Eu não desejava ser interina o resto da vida. Tinha uma coisa que eu não queria mais ser, era interina, né? Porque, tipo, tu quer o ser titular. Eu vi a Elizabeth, assim, eu vi os titulares quando a gente vai para um encontro de cartório e tal. Tipo, eu não. Eu queria ser também, né? Tipo, hoje, e isso serve para todos os colaboradores de cartório, sabe? Tipo assim, ah, hoje tu tem um chefe, tu tem um instrutor ali, mas tu pode ser futuramente. Eu pensei, por que eu não? E assim, quando abriu o edital, dá aquele choque, sabe? Porque até então tu tá ali como interina, tá bom, né? Mas quando daí eu disse, agora é minha vez. E provar para mim mesmo que eu sou capaz. Eu jamais imaginei que eu fosse fazer concurso. Quando eu estava na faculdade, eu não imaginava, jamais pensava em ser concurseira. Ainda mais de cartório, né? É. Marcelo, você teve aquela primeira aula onde o professor chega e fala assim: o que que você quer ser? Rolou isso? Aquela que todo mundo fala: ah, eu quero ser juiz, promotor. Teve isso na tua sala? Teve, mas eu nem sabia, né? Eu acho que Não, me fala: quem na tua sala falou que queria ser tabelião? Sabe por que eu tô falando isso, Marcelo? Porque eu tenho convocado muitos bacharéis em direito para poder participar disso aqui, e eles chegam meio perdidos, falam: cara, mas como é que eu não sei de cartório? Gente, eu não sabia também de cartório, a Marcela também não sabia. Esse é um mundo absolutamente paralelo, absolutamente paralelo. Mundo, inclusive, que está vivendo o melhor momento da história para você fazer esse concurso. Marcelo, você imagina lá na tua época que você começou, lá atrás, né, quando você assumiu o cartório, já imaginou ter 1.300 vídeos igual tem no meu canal do YouTube hoje, ter uma semana da aprovação em cartório. Antes de começar essa semana, eu criei os bastidores da aprovação, eu trouxe vários especialistas, amigos, para falar sobre o concurso de cartório, que eu quero divulgar a nossa atividade, deixar ela cada vez mais forte, mostrar o papel social. Cara, e meu Deus do céu. Então, assim, fiquem tranquilos, tá? Fiquem tranquilos pelo fato de vocês não. Ah, Paulo, não conhecia. Cara, normal. Para mim, para Marcela, foi do mesmo jeito. Paulo, o pessoal tá falando que o som tá baixo. Eu vou tentar conectar os fones, então. Ótimo, ótimo. Sim, Legal. mas vou tentar. Deixa eu ver aqui, peraí. Ó, eu também nem imaginava. Eu também nem imaginava. Ah, legal, olha a Isabela aqui. Essa Isabela é uma pessoa diferente. Eu falei que ia ser tabelião.
Melhorou, ah, não? Marcela, aí sim. Ah, então tá. Agora é a Marcela, tia, firme. Barbaridade que fala sete, mesmo que esteja na capital. É, isso aí, mesmo que esteja na capital, é sete. Leite. Leite. Mas assim, é, ó, leite quente, Paulo, aí também? É, leite quente, sim. Agora, calma, é do interior. Filho. Então, assim, ó, eu jamais imaginava que eu fosse ser, e quando eu entrei na faculdade pensando no direito, assim, ó, eu posso advogar quando eu sair, eu passo na prova da OAB e advogo, né? Foi isso que eu pensei, não precisa de muita coisa, assim, para montar meu escritório e tal. Mas, não, e outra coisa, assim, ó, ninguém fala, né? O pessoal não fala de cartório e tal. E esses dias, o meu namorado começou a fazer direito, ele é veterinário e começou a fazer direito. E daí pediram pra ele o que queria ser. Daí eu falei, ah, tu podia dizer o que tu queria, né? Porque, mentira, tipo, você fez ele falar isso. tu tá fazendo direito, o pessoal não imagina que tu já é veterinário e tal, né? Então o pessoal pega na área do direito, o que tu pretende fazer com o direito. E foi engraçado, porque ninguém falou isso. Fala, quem é essa pessoa estranha? Um veterinário fazendo direito, falando que quer ser tabelião. É. Já deve estar sendo objeto de consulta na faculdade, né? E assim, até hoje as pessoas veem, assim, uma coisa muito distante, né? E não é, sabe? Claro, eu estudei bastante, mas foram 5 anos de muito estudo e trabalho, porque eu sempre trabalhei, nunca deixei de trabalhar para só ficar estudando. Que eu já acho bastante também ficar estudando, mas quando não dá para só ficar estudando, né, tem que trabalhar. Mas não é impossível, e eu acho que se as pessoas começassem a estudar e saber o que é a área e se identificar com isso, eu acho que mudaria muito a vida, teria muita mudança, a minha teve, porque hoje eu acordo para ir trabalhar, é o que eu gosto de fazer, eu sinto muito prazer. Sabe, assim, ó, eu trabalho direto, não é a minha vida e eu amo fazer o que eu tô fazendo. Uau, sensacional. Os meus amigos até hoje, eles não entendem. Esse cara fala assim, Paulo, você é louco. Paulo, você tá quase 130 dias fazendo live 6 da manhã. Faz live meio-dia, faz live. Você é doido, Paulo. Eu falei, gente, vocês não estão entendendo. Cara, eu não faço live simplesmente para vender curso. Vender curso é uma consequência. Eu já tenho falado aqui e vou falar de novo. Eu não estou atrás de aluno. Estou atrás de pessoas que querem passar em concurso. Meu objetivo nos próximos 3 a 5 anos é levantar a maior geração de famílias aprovadas em concurso de cartório. Para quem me acompanha durante as manhãs, eu jogo um negócio tão, tão claro que eu falo até sobre estratégias digitais, sobre marketing digital, ensino muito para a galera. Porque assim, eu só quero que esteja dentro dos nossos cursos as pessoas que de fato querem passar. Não é aquela pessoa que quer ficar transferindo responsabilidade para curso, enchendo o saco. Marcela fez vários dos nossos cursos, além de ter feito, indica vários dos nossos cursos, que eu sei, porque vários alunos, está quase na corretora do CPM. A Bruna Bombardelli, por exemplo, aqui, a Samara, que estão aqui na live, chegaram através dela. O namorado dela também nos assiste, também por conta dela. Mas assim, Marcela, o que eu quero mostrar para essa geração, o que eu quero mostrar para essa geração, Marcela, é que é possível. Marcela, sério, eu tenho mais prazer de trazer pessoas aqui que literalmente se fuderam na vida, se lascaram, do que trazer as pessoas que já começaram com tudo certo. Hoje de manhã eu tava falando pra galera que, poxa, eu reprovei a sexta série, eu terminei o segundo grau com 2 supletivos, eu mudei de faculdade 3 vezes porque eu não tinha dinheiro para pagar, eu descobri assim que dava para eu fazer, eu fiz 3 vestibulares, né, de direito, porque eu sempre fazia um novo para eu poder entrar na faculdade e aproveitar o restante. Aí depois teve um momento que eu me desequilibrei financeiramente, e quando eu cheguei para fazer o concurso de cartório, Marcelo, eu estava com o nome no SPC, eu estava com o nome no Serasa, eu acho que na época não existia DPC e Equifax, não teria ido também, já tive oficial de justiça na porta, água cortada, luz cortada, e foi nessas condições que eu mudei a minha vida. Então, assim, quando eu vejo uma história como a sua, eu me inspiro. Para quem não sabe, sabe uma coisa?
interessante. Inclusive, quando eu passei nos primeiros concursos de cartório, Marcela, eu mandava minha certidão lá com. Tinha SPC, tinha selado, tinha processo, tinha a porra toda. Então, se você que está nessa situação, fica tranquilo. Eu Marcela, vejo. pode falar. Não, quero ver você. Não, porque assim, ó, tipo assim, para mim, por exemplo, assim, quem me conhece pessoalmente aqui, minha vida, sabe? Tipo, a minha família, assim, meus pais, a gente sempre viveu bem, né? Na vida boa, assim. Mas, meu pai nunca me deu, meus pais nunca ficaram me dando coisa, tipo, né? Ah, eu sempre tive que trabalhar desde criança e até hoje, sabe? Uma vez também eu quis fazer, um pouco antes de eu assumir a interinidade. Eu fiz um intercâmbio, daí a Elizabeth também disse: Ó, Marcela, faz, é o que tu quiser, é o que tu quer, eu sei que tu sempre sonhou com isso. Daí eu fiz a prova da OAB, passei, e daí fui fazer um intercâmbio de alguns meses fora. Daí quando eu decidi fazer, meu pai disse assim: Ó, não tem problema, tu pode ir, agora tu vai com que dinheiro? E daí eu disse assim: Não, tudo bem, vamos Esse dar teu um jeito. pai é fera, eu quero conhecer esse teu pai. É, e minha mãe também, Marcela, não tem problema aí, é teu sonho, realiza, vai, faz, não tem problema. Daí eu fiquei trabalhando um ano, né, no cartório, assim, guardando meu dinheirinho todos os meses para fazer esse intercâmbio e não pedi um centavo para meus pais, não Uau. pedi um centavo. Fui, voltei, fiz, e quando eu voltei, daí eu continuei no cartório, né, eu já trabalhava com Elizabeth, continuei, daí depois é que ela se aposentou. Mas, sabe, e eles tinham condições de me dar, não faltava para eles poderem me dar, mas e tipo assim, ó, isso me orgulha dizer, sabe? É bom dizer isso, te faz, porque daí tu conhece, assim, tu vê que tu é capaz. E se tu é capaz disso, tu é capaz daquilo, e assim vai, né? E tu vai conquistando as tuas coisas. É tipo o concurso do cartório, né? Que eu vi também o André Vilaverde que falou na live. No dia da prova, é tu que vai tá, que ter lá que ficar sentada, é tu que vai fazer a prova, então não tem dinheiro que pague o teu estudo, é tu que tem que estudar. E isso é a Não dá para pura delegar, né, verdade. Marcela? Não dá Não para dá para delegar, né? esconder, não dá para mentir, não dá. É tu e tu. E eu fiz Legal. essa prova comigo mesmo e deu certo. Eu estudei bastante, mas deu certo, é isso daí. E se dá Marcela? comigo, dá com qualquer um. Porque, Paulo, assim, ó, eu não estudei em faculdade federal, eu não estudei na melhor do país, na segunda, na terceira colocada, eu não estudei. Eu fiz o meu curso de direito numa faculdade particular, que é onde dava para mim ir, a mais próxima. E então, nada assim de especial. Sabe? Porque às vezes as Marcela. pessoas dizem, ah, ela é juíza porque estudou na federal. Não, ela é juíza porque tem o pai juiz, né? Nasceu num berço. Não, nada disso. Marcela, mas sabe uma coisa? Cara, se a gente analisar, as condições são diferentes. O pessoal quer saber quais os cursos que você fez nosso, tá, Marcela? Depois você comenta aí. Depois isso aqui você já manda. Mas assim. O que que acontece? Teve um dia, até comentei uma outra vez que nós conversamos, teve um dia assim que foi marcante para mim. Foi um dos dias mais lindos dentro do nosso curso Segredos da Prova Oral. Eu sei que você fez fórmula, você fez Segredos da Prova Oral, você fez várias das nossas revisões, você é figurinha carimbada. Vou começar a colocar você para dar aula lá. Você ficar só sentando. E assim, Marcelo, mas teve um dia que foi chocante. Teve um dia que, assim, eu sou esse cara que cheio de sorriso e tal, não sei o quê, balado no segredo da prova oral, a chapa esquenta, a gente pressiona mesmo, e teve um dia que nós pressionamos bastante a Marcela. Tava chegando a prova do Rio Grande do Sul, e Rio Grande do Sul eu nunca tinha feito o concurso. Eu, inclusive, reprovei no concurso que a Marcela passou, lá em 2015. Chupa essa manga, tá? Aí que acontece, mas estava lá preparando com muito carinho, não só ela, mas tinha juiz federal na turma, juiz estadual, uma galera top. E eu falei, cara, esse concurso vai estar pesado. E nós resolvemos arrochar. O que que acontece? Meu Deus do céu. Teve um momento que a Marcela foi às lágrimas. E aí ela falou assim: Paulo, tô sentindo muita pressão, isso e aquilo, tarará, tarará, porque a Marcela tava literalmente arrebentando todas as arguições. Ela
era ela e a Fábia Pressa, né, que é juíza federal, nossa aluna também, que estavam literalmente assim, arrebentando naquelas arguições. Mas naquele dia, o que aconteceu naquele dia, Marcelo? Foi cancelada a prova, lembra? Ah, foi cancelada a prova, né? Na verdade, assim, verdade. Boa, boa. Eu tinha uma viagem com a minha família marcada. Eles foram, né, porque eu tive que ficar por causa da prova, não deu pra mim ir. Então, assim, eu tinha me programado uns 6-7 meses pra fazer a viagem. E eu já não marcava nada, porque sempre pensando na prova oral, né? Verdade. E daí, até que um dia, meu irmão disse assim, ah, Marcela, assim, ó, marca e vá que dê pra ir, né? Porque daí, comprar de última hora não dá. Daí, eu comprei a viagem, ia toda a minha família, amigos e tal. E, adivinha, saiu a prova oral naquela semana ali, que era a viagem. Daí, eu desmarquei a viagem. Daí eu não fui, então eu ia fazer a prova no sábado. Na sexta-feira foi cancelada a prova por causa da greve dos caminhoneiros. E a gente estava em curso quando foi cancelada a prova. Daí eu comecei a chorar. porque eu tinha perdido a viagem, porque não dava para fazer a prova e tal. E eu pensava, assim, que eu ia ter um apoio, né, do Paulo, dos meus colegas e tal. E eu levei uma baita de uma mijada, ao vivo ainda, cores aí, pra todo mundo ver. E daí, lembra, Paulo, tu me xingou, assim, claro, foi preciso, porque daí eu voltei. Tu me disse que viagens eu ia ter muitas ainda pra fazer, que eu ia ter tempo, que eu ia poder fazer, que muita gente queria estar no meu lugar. Exatamente. E que a prova ia vir de novo, e que eu ia ter que estar preparada, e que eu não podia parar, e aí foi, né? É porque tem aquele momento que, se a gente vacilar, a gente fica bloqueado, a gente trava. E aí precisa de vir alguém, pum, como se tivesse um desfibrilador, tomara que tenha falado certo, e dá um choque pra gente acordar, porque, sério, muitos de vocês ficam lambendo as feridas dos seus filhos, lambendo as feridas dos seus amigos, quando, na verdade, o que você precisa dar é um chacoalhão nesse cara e falar, bora! Gente, escuta uma coisa aqui. Vocês não vão ver de mim aqui um cara que vai ficar... Se você começar a choramingar aqui, ah, porque eu não tenho dinheiro, porque eu não tenho aquilo, você vai levar porrada aqui. Por quê? Porque muitos de vocês, inclusive, bacharéis em direito, cara, vocês têm um potencial tão incrível, tão extraordinário, tão poderoso, que quando vocês despertarem, essa nação nunca mais vai ser a mesma. Não estou falando de concurso de cartório, não. A nação não vai ser mais a mesma. Eu estou vendo um monte de bacharéis em direito oprimidos, uns caras que falam, cara, não, Paulo, não estou ganhando 3 mil por mês, 5 mil por mês, cara, é porque você não se revoltou. É porque você não usou o primeiro passo da mudança, o primeiro passo da mudança que eu uso, que é o chega, o dia do basta, o dia que você fala, cara, não é que eu quero vencer, eu não aceito mais essa porra dessa vida que eu tô vivendo, eu não aceito mais viver nessa situação, se eu precisar viajar 50 quilômetros, 100 quilômetros, como a Marcela fazia, se eu precisar, cara, não vou nem mais depender do meu pai, Marcela, meu filho sabe que eu tenho condições de bancar ele, mas hoje de manhã, por exemplo, ele tava prestando relatório para mim, de um valor que eu tinha passado para ele há mais de um mês. Ele estava falando assim, pai, tô treinando desde 5 horas da manhã, quando dá 7, 8 horas já treinei. Só que é o seguinte, eu tô estudando também lançamentos, estratégias digitais, que eu vou fazer um curso tal com o meu professor. Olha que louco, ele não paga mais para treinar. O cara que treina ele, paga para ele poder ligar de estratégias digitais. O moleque tem 18 anos. Por quê? Porque eu não quero criar um moleque irresponsável, um filhinho de papai inconsequente. Você tem muita gente transformando filhos em vagabundos. Então, cara, o meu maior orgulho, sabe, é o moleque falar, cara, construir a própria história. E quando eu vejo você, cara, seu pai foi forte, porque você é mulher. Homem, às vezes, precisa ter coragem, mas e a mulher? E minha filhinha? Então, você já serve, inclusive, de inspiração. Eu tenho uma filhinha aqui, cara, serve de inspiração, porque você se tornou uma mulher forte, que tá servindo hoje aqui, ó, de inspiração. Cara, sensacional. Obrigado pela sua presença, obrigado pela sua história. Que essa história sua, Marcela, nossa, você vai continuar falando aqui, mas que ela chegue mais longe. Que ela chegue mais longe. Eu vou me encarregar de sempre abrir espaço aqui para você levar essa história mais longe. Vocês que estão aqui comigo, eu quero vocês aqui, ó, no lugar da Marcela, dando entrevista nos próximos concursos de cartório. Marcela, vai ter concurso em Santa Catarina, vai ter concurso em Goiás, concurso em São Paulo. O que você...
pode falar para essa galera aqui. Se você estivesse começando hoje, você já iria fazer o concurso ou você iria esperar zerar o edital para você ir fazer a prova? Não. No meu caso, assim, o pessoal Santa Catarina já deveriam estar estudando, né? Porque já tinha, o pessoal já vinha dizendo que ia sair, né? Eu acompanho mais os do Sul, tá, Paulo? Então, assim, Santa Catarina, como já tem edital agora, que foi o que eu fiz, eu faria questões, muitas questões, né? Muitas questões. Eu faço assim, ó, até tava pensando agora também para mim mesmo, tipo, o que que eu faço? Eu pego uma parte, assim, do uma lei que eu tenho dificuldade, e o que eu notei nos últimos concursos foi, assim, muita legislação recente. Bastante coisa recente caiu, assim. Teve uma no Paraná que eu pensei que não fosse cair, porque eu pensei, ah, a prova já deve estar até pronta, né? Não vai ter como cair isso daí. E caiu, e eu não tinha lido. E caiu, me lembro disso. Então, assim, ó, agora, para mim, já seria um... Nós já estaríamos com pouco tempo de Santa Catarina. Então, eu pegaria muita questão, treinaria a questão. Ler legislação, daí, assim, ó, ah, eu não entendo a alienação fiduciária, por exemplo. Ó, tem muitas questões sobre alienação fiduciária nas provas. Daí, faz, lê a lei e faz questões, lê a lei e faz questões. Eu iria por esse lado, é o que eu faço, né? Não adianta tu começar a ler... Ah, legislação comentada, eu sei que cai jurisprudência e tal, mas, tipo, eu já fico mais nas questões. E eu vejo qual que é a minha dificuldade, assim, tipo assim, ó, eu, direito penal e processo penal, eu tenho um trauma ainda desde a faculdade, então isso aí eu nem estudo. Não adianta, eu nunca peguei o código, eu faço do máquina, né, o questionário eu faço ali as questões. Mas eu nunca peguei o Código Penal para ler, para prova, assim, porque não entra isso aí na minha cabeça por enquanto. Vai, mas daí vai eu entrar, vejo assim. Vai entrar, vou fazer só um parênteses de 10 segundos aqui, pode continuar. Vai entrar de uma forma, só me cobra assim, fala assim, Paulo, como é que é aquele macetes lá? Assim, especificamente para isso, só para pontuar, tá? Não é nenhum curso que a gente vai oferecer essa semana, não, mas lá o macetes de penal, tô criando uns negócios esquisitos lá de penal, tá? É, porque de ler, ah, eu não entendo, mas enfim, daí eu pego assim, ó, e eu vejo o que mais cai na prova, entendeu? Direito notarial e registral, direito civil e empresarial. Marcela, responde esse povo aqui que tá agoniado. Quais são os cursos nossos que você fez? Assim, eu fiz... Quando eu comecei a estudar para o Rio Grande do Sul, eu não te conhecia, né, Paulo? Eu acho que nem tinha lá em... Tu começou em que ano os cursos, né? Não... É, isso não, daí eu comecei antes, né? O meu concurso é de 2015 e eu comecei um pouco antes de 2015. Então, assim, eu fiz o Máquina, se eu não me engano, para o Paraná. Mas do meu concurso aqui do Rio Grande do Sul, eu fiz o... Segredos da Prova Oral, que foi o primeiro, né? Isso. Você fez o contrário, né? Você foi do fim pro começo dos meus cursos. É isso aí. Você fez o segredo da prova oral, que foi um absurdo o resultado daquela turma, né? E eu fiz pro o da segunda fase, ter o prático, eu fiz forma pro concurso da segunda fase. Do 2019, daí, aqui do Rio Grande do Sul. Do Rio Grande do Sul. Isso, é. E que eu tô na fase oral agora. Isso aí, bom, isso aí. Marcel, já que o pessoal tá perguntando muito, é porque eu gosto mais de focar na história da pessoa para não parecer que eu estou trazendo uma pessoa aqui só para vender curso. Porque senão a pessoa pode ficar um pouco travada. E eu estou tão tranquilo quanto a isso. É, tem só 7 dias que o pessoal quase me xinga. Pau abre essa merda dessas vagas lá, dessas inscrições. É a chance do pessoal. Vou abrir sexta-feira, 20 horas, tá, gente? É, a Marcela, na verdade, você é da família, né, Marcela? Só não tinha esse nome na época, mas quem tem os três máquina, forma e segredo, não sei nem se você tá lá no grupo da família, se você não tiver, depois da live aqui, pede pro pessoal te incluir. Quem tem o máquina, forma e segredos, que é o curso, para a primeira fase é o máquina da primeira fase. Para a segunda fase, que é a prova escrita, é o forma da segunda fase, para a prova oral, os segredos da prova oral. Marcela fez os três. Marcela, a pergunta é, para você que é uma pessoa que já era titular, já era interino e cartório, e para você que inclusive já tinha estudado através de outros métodos, tenta resumir, inclusive porque tem muita gente que vai entrar aí na sexta-feira, tenta resumir para mim qual que é o diferencial ali do máquina da primeira fase, qual que é o diferencial do forma, qual que é o diferencial dos segredos da prova oral, porque eu acho que hoje você tem maturidade para falar isso.
Isso, o máquina, assim, ó, eu penso assim, ó, o que que tu vai fazer na primeira fase? É questões. Então, tu tem que treinar questões. Mas, tipo, não é fazer 10 questões por dia, gente, é fazer 100 questões por dia, 200 questões por dia, Isso né? aí. Não. Então, treinar, treinar muito. E treinar com questões, porque é o que que tu vai fazer no dia. Assim, ó. Na hora da prova, na verdade, até eu já me aconteceu de treinar, passar gabarito. Porque eu já passei gabarito em É vários. outro nível. Né? Entendeu? Então, tipo assim, ah, vai passar um. Gente, tipo, é a tua vida. Era a minha vida que tava ali. E eu já passei gabarito errado, já Eu reprovei por também. gabarito errado. Não, daí eu vi uma colega pedindo se eu já rodei. Já rodei, eu não passei em todos os concursos. Rodo, sim, não tem como, né? Não. E outra coisa, além disso, é assim, ó, gente, tipo, as pessoas dizem assim, ó, depois eu concluo dos outros cursos, tá, Paulo? Lógico. Muita coisa que falam, e que com certeza vão falar dos teus filhos e que falam de mim, muitos é sorte, né? Então, sorte, eu não tenho sorte, eu estudei, né? Então, assim, ah, porque ela tem sorte, mas sorte do que eu vivia estudando? Eu deixava de ir nas festas para estudar, eu deixava de sair com a minha família para estudar, deixar de viajar para estudar. Eu sempre, eu, tipo, era estudar e não era fingir. Outra coisa importante também, celular. Eu saí de todas, quando chegava próximas provas, assim, alguns meses, eu saía de todas as redes sociais, eu não ficava, não tinha Facebook, não tinha Instagram, WhatsApp, nada. Porque não adianta, o celular ali atrapalha, então o celular é longe também. Mas, voltando lá aos teus cursos, muita questão se faz na primeira prova, e assim, ó. Quando eu passei na primeira aqui do Rio Grande do Sul, eu não te conhecia. Então, tipo assim, ó, Paulo, eu tive que ir em busca das minhas questões, entendeu? Tinha que entrar na internet, eu tinha que separar as provas. Ontem mesmo eu passei por uma cidade e eu disse assim, mãe, a primeira prova que eu vi de concurso foi essa registradora aqui de Casca que me mandou pelo correio a prova dela. Pensa bem, né? A primeira prova que eu fiz foi de um concurso, foi não, que eu vi, né? Foi de um concurso que ela passou e um dia eu disse, ah, tu podia me mandar, porque não tinha essa coisa de disponibilizar. E se tinha, eu não conhecia. Eu não conhecia, eu não tinha esse acesso. Tipo, hoje a gente vê vídeos gratuitos, cursinhos. Isso eu fui ver no final, né? Tanto que o meu primeiro curso foi o do Segredos da Prova Oral contigo, Paulo. Então, Caramba, assim, eu fico desafiando, Marcelo, antes de 2017, quando nós começamos a gravar os vídeos para cartório, eu fico desafiando o pessoal a procurar vídeos. Nós fizemos 1.300. Graças a Deus a gente estimulou outras pessoas também compartilharem, mas é muito louco, né? Como isso é verdade que você está falando. Era totalmente fechado. Tem uma Isso, semana para falar de cartório. Isso daí. O pessoal Então, daqui não sabe, meu e Deus. daí, tipo, tu tinha que procurar. E hoje, assim, ó, no máquina, vocês já fazem as provas de todo o país, né? Você já seleciona a notarial e o registral aqui, ó, e também por bancas, né? Que a gente sabe que estudamos as bancas. Então, isso é uma coisa muito importante. Tá mais fácil. Muito mais fácil. Eu Muito tinha que mais. fazer isso, eu tinha que perder tempo em buscar. Fora que eu nem sabia, tipo assim, as pessoas às vezes me pediam assim: ai, o que que tu acha, por exemplo, da FGV? O que que tu acha da CESP? Gente, eu não sabia bolhufas. Eu quis ir lá, o que que eu sabia? Eu tinha que fazer a prova e deu, né? Tipo, ai, tu acha a banca difícil? Ai, meu Deus, não me Nem a salve. FGV sabe o que falar de cartório. É a primeira vez que ela Sabe? tá fazendo. Tipo, né? Eu mal e mal conseguia pegar as minhas provas para estudar, assim, porque tu tem que ir atrás. E o máquina te dá isso pronto. Só que, claro, é aquela coisa: estudar, ninguém vai estudar para ti. Ninguém vai É estudar. tu que tem que estudar, né? Então, hoje é muito mais fácil, tem muito mais condições, mais facilidades. Quanto aos segredos da prova oral, que eu fiz, foi o primeiro, foi muito importante porque a gente, tipo, tava cara a cara, né? A gente fazia online. Então, assim, ó, lembra da aula do direito administrativo que eu quis enganar lá o professor, que ele disse: olha, se eu não fosse escritor e não fosse professor e não tivesse um livro desse tamanho, até tu podia me convencer. Meu Gustavo Scatolino, meu Deus! amigo.
Para quem não sabe, o Segredos da Prova Oral é muito legal porque eu trago pessoas, alguns até celebridades, para poder fazer a arguição. Gustavo Scatolino é um dos caras mais conhecidos de direito administrativo do Brasil. E aí ele tá me Né? entrevistando, a Marcela meio que passando assim, fazendo aquilo que eu faço, que eu não sei, com muita Isso convicção. daí? E fala, você foi tão convicta que eu tive que olhar no meu próprio livro para ver se eu estava errado. E daí, assim, porque uma coisa que sempre me ensinou também foi responder que tu não sabe, porque vale português, vale desenvolvimento, vale a Exatamente. matéria. Então, assim, tipo, bom, nem que tu fale aí o que, né, o que tu sabe, mas e foi o que eu falei, o que eu sabia, mas eu Boa. sabia que não, mas não podia dizer, olha, excelência, não me recordo, não sei, não, jamais, né? Jamais. Então, esses segredos da prova oral foi muito assim, era ao vivo, não tinha, ah, eu vou gravar, né? Era ao vivo, tu passava vergonha igual passar na prova. Tinha os alunos, né, convidados assistindo. E tinham pessoas muito boas aí contigo, então, tipo, né? E que iam fazer a prova, né? Iam fazer a prova. Outro que participou e que até vai participar em outras situações é o Hércules, que já foi presidente, eu acho que da Noreg, no Distrito Federal, já foi primeiro colocado algumas vezes, também participou. Eu acho que ele participou, eu acho que ele chegou a te arguir, o Hércules, Hércules Benício. Sim, Você ele chegou a tava pegar ele? na. Ele tava, né? Ele tava, né? Eu tenho algumas gravações ainda. Cara, é surreal, né? Esse encontro, esse tete a tete, além disso, tem sete mentorias lá dentro também. Três passados pelo Gabriel Abad, que foi o único a tirar 10 na última prova oral da capital. Quatro dados por mim. Eu falo sobre toda a minha história em prova oral. E você fez o Fórmula também, né, ô Fiz, Marcela? daí o Fórmula eu fiz pro com outro concurso aqui do Rio Grande do Sul de 2019, que tá agora Muito na legal. fase oral, né? E o Fórmula é aqui, assim, ó, véspera de prova foi muito bom, né? Porque os macetes, tu tá ali e a gente se lembra, é muito importante, é fundamental fazer um cursinho também de véspera de prova. E é bom porque tu tem as correções das peças, né? Então são várias Isso. peças que tu vai fazendo. Mas assim também, né, gente? O curso é bom, mas não adianta tu se enganar. Nos dois cursos, nos dois primeiros, não da prova oral, porque a prova oral é ao vivo contigo, então não tem como se enganar, né? Tu tem que fazer. Tem que Eu fazer. chegava e fazia as peças, mas tipo, eu não copiava, eu não vim aqui copiar uma peça ali. Eu fazia a peça. Daí não adianta se enganar, né? Porque o curso pode ser ótimo, mas se tu se enganar e não estudar, não vai valer. Então, assim, era muito bom porque tinha as peças para fazer, a gente recebia as correções, via o que. E eu era inter... e errava, vinha várias coisas corrigidas. E tipo assim, ó, esqueci, mas como é que eu fui esquecer isso daí? Porque eu me imaginava no dia da prova, eu sentava para fazer uma prova. E a gente se esquece, não adianta, é tempo, é limitado. É porque lá no Fórmula, para quem não entende, só para você pegar, máquina da primeira fase para marcar X, o nosso curso chamado Fórmula é para prova de escrever e os segredos para prova oral. No Fórmula, assim como no Max, você vai ter tudo que você vai fazer em cada dia. Aí o que acontece? Só que não é só cada dia. Tem uma aula lá de mentoria logo no início, onde eu falo para você o seguinte: você não vai fazer o Fórmula achando que você não está na prova. Você vai inclusive cronometrar. Então você vai ter 1 hora e meia a 2 no máximo para você fazer uma peça prática, você vai ter 30 minutos no máximo para fazer a questão discursiva, vai ter 1 hora e meia no máximo para fazer a dissertação. Então você tem que cronometrar e mostrar em quanto tempo você fez. Quanto tempo você Isso fez. aí. E aí você vai usar o mesmo material da prova. Porque, gente, vocês vão perceber o seguinte: uma coisa que eu sempre busco nos nossos cursos, nosso preparatório, é colocar você numa situação de prova, que eu, inclusive, me coloco. Para quem não sabe, eu também vou fazer os próximos concursos. Eu não parei de fazer concurso, não. Eu me exponho, eu sou o primeiro a falar a nota, tá? Então, assim, cara, é muito louco. Nem precisa procurar minha nota que eu falo antes dela ser divulgada. Mas é por que isso? Porque eu vejo que estar no campo de batalha sangrando ajuda vocês. Por que que eu trago a Marcela aqui e vejo ela com muito mais legitimidade do que algumas pessoas que vocês veem como referência? Porque ela está no campo de batalha. Ela sabe o que que ela vai ter que mais uma vez se expor no concurso de São Paulo, no concurso de Santa Catarina, nos concursos que ela resolver fazer. Ela vai ter que se expor. E quem está se expondo, cara,
tá aprendendo mais, não tem jeito. E outra coisa também importante, né, conhecer pessoas assim como eu conheci, conhecer o Paulo, conhecer outras pessoas que te ajudam, que querem que tu cresça, né, não aquela coisa assim, vai ser minha concorrente, não vai ser, porque se vocês duas estudarem, ou dois, enfim, o grupo estudar, vocês vão estar no mesmo barco e vão ser colegas a vida inteira, né. Eu tive também um caso, Paulo, que teve um ano que eu fiz o teu cursinho e que eu tenho uma colega, e, enfim, e daí na época ela não dava para ela fazer. E daí eu falei, ó, eu disse assim, fulana, eu não me sinto bem só eu fazer o curso do Paulo e tu não fazer, a gente tá juntas, tá andando juntas, até eu nunca te contei isso. Então vamos fazer assim, ó, eu pago para ti. E depois, quando tu puder, tu me paga, não tem problema, mas eu não vou me sentir bem eu fazer sozinho o curso. Eu quero que tu faça, entendeu? É para nós duas fazer. E realmente foi o que aconteceu, né? Ai, que foi. Marcela, eu lembro dessa história. Não sabia que você tinha pagado, né? Você falou que ia saber pagar. Porque eu não sei se vocês estão entendendo, ela pagou para ela e pagou para amiga. Isso, é. E daí a minha amiga já me pagou, mas foi pagando, né? Porque eu não me sentia Uau. Bem só eu fazer, sabe? E nós estávamos estudando juntas, assim, era. E isso me lembrou quando eu assisti a live do Vila Verde, que falou que ele não tinha passagem para voltar e que uma pessoa chegou para ele e disse: não, volta aqui, eu te pago, tu... né? E hoje a gente está junto, assim, e faz concurso Uau. Junto. E essa pessoa, tipo assim, ó, muitas coisas. Eu digo assim, ó, que tem várias pessoas que têm um nome por mim ter passado no concurso, né? Minha família, meus professores, tu, Paulo, e muitos são, e uma dessas pessoas é essa pessoa, porque muita coisa, assim, tá junto comigo, e para ir fazer uma prova acompanhada de uma colega que quer que tu passe, que tá junto contigo, que vai fazer a prova junto contigo e não te vê como concorrente, faz toda a diferença, sabe? E, tipo assim, ó, tu tá nervosa e a pessoa dizer, Marcela, até calma, porque eu fico nervosa. Eu não vou dizer que eu vou pra prova tranquila, eu fico muito nervosa. E, então faz toda a diferença. E assim, paguei e pagaria de novo. Foi uma coisa assim que até hoje fica comigo. E nós estamos juntas até hoje, assim, né? Cara, foi uma coisa que eu não queria fazer só eu, porque eu muito bem eu poderia ter oferecido o curso, ter ficado quieta, né? Mas eu sabia que era muito importante para ela também. E foi isso que aconteceu. Cara, isso aí é o que a gente chama de transbordar. O copo tá tão cheio, né? Olha só, o copo tá tão cheio que começa a vazar. É. Sabe? Tipo assim, cara, e é engraçado que a gente não precisa já estar com os bolsos espalhando dinheiro para poder fazer isso. Na verdade, o que eu vejo na vida dos meus amigos, por exemplo, que são multimilionários, é justamente isso. Eles não esperam acontecer para começar a fazer isso. Eles já fazem antes. Cara, o segredo da vida é doar. As pessoas demoram para entender esse jogo, mas quando elas entendem, é muito louco, sabe? Eu vejo, sabe, algumas pessoas aqui, Marcela, na internet, de vez em quando tem umas pessoas, são exceção, são pequenininhos, os bons são sempre maiores, mas assim, preocupados, cara, só falando em dinheiro, Paulo, quanto você ganha, quanto que é isso, que é aquilo outro, tal, tal, cara, eu fico assim, até com pena. Algumas pessoas se preocupam às vezes, com faturamento, que às vezes o que eu estou doando, o que eu estou dando para as pessoas é superior ao que elas pensam que eu ganho. Mas assim, é que esse não é o jogo. Eu já entendi que o jogo não é ostentação. O jogo não é. Ontem me perguntaram assim, Paulo, qual que é o teu cartório? Qual que é a tua menina dos olhos? Eu falei, cara, vocês não entenderam ainda. Minha menina dos olhos são vocês. É levantar uma geração de famílias aprovadas. Eu já tive essa vaidade, poxa, não sei o quê, do carro, não sei o quê, do avião. Cara, meu maior objetivo hoje é construir hospitais, fundações. Nem me preocupo com supercarros, com superaviões. Isso aí virá como consequência. Cada vez acontece mais na minha É isso vida. aí. E escutar, não é que a gente não liga, né, Marcela? Mas é quando a gente entende que assim, meu Deus do céu, tem um livro que eu. Tô lendo sobre jogos finitos e jogos infinitos do Simon Sinek. Livro novo, acho que pouca gente no Brasil lê.
Leu. E eu, cara, eu decidi jogar um jogo infinito. Um jogo onde você não está preocupado com disputar quem tem mais dinheiro no banco, quem tem mais dinheiro. Isso é um jogo finito, cara. O jogo infinito é o jogo é o que que vão falar de você no seu funeral? Eu já fico atento para essas coisas. A minha pergunta, o que que vão falar de você no seu funeral? Ah, poxa, esse cara foi o primeiro lugar no concurso. Grande merda! Você contribuiu o quê na vida das outras pessoas? Ninguém pode falar aqui que eu apareço só para vender curso. Tem 1.300 vídeos gratuitos. Se vocês passarem 30 dias estudando meus vídeos, eu duvido que vocês dão conta. Eu desafio você que fala que não tem dinheiro para pagar curso. Assina essa porra lá, 1.300 vídeos gratuitos. Eu quero ver se você aguenta. Ah, não tenho dinheiro. Não pede curso, não. Assiste os meus 1.300 vídeos gratuitos. Assiste 40 horas só aqui. Porque, cara, esse é o jogo. Eu tenho certeza que eu ainda vou me unir com a Marcela, vou me unir com muitas pessoas que nós vamos construir hospital. É muito acima de concurso. É muito acima de concurso, cara. E é engraçado, Marcelo, que quanto menos eu foco nisso, mais alunos a gente E mais chegam pra conquista, gente. né? É isso daí. Eu também, assim, tipo, ai, quando tu vai fazer as provas e tal, como é bom tu conhecer gente nova, falar, trocar experiência, trocar ideias, porque sempre tem uma coisa para Eu quero aprender, ver na né? próxima você, depois de ter aparecido aqui. Vai ser celebre, você vai ver. Mas, o pessoal estava pedindo se a minha colega passou. Ela já passou, sim, ela ainda não assumiu, mas ela já passou. Passou nesse e em outros também, não só no Rio Grande do Sul. Show. E é sempre muito importante, né, Paulo, fazer o bem. Eu sempre digo, né, querer ajudar as pessoas a atender bem, ter um ótimo atendimento. Às vezes, assim, ó, nem todo mundo tá no seu dia, tem gente que às vezes te tira do sério, tem. Mas educação e tratar bem as pessoas, por mais que te tiram do sério, dá para fazer sempre, né? Não tem. Uau, E show, fazer um show. trabalho bonito, sempre de forma correta, é isso que eu tento fazer sempre, né? E independente de quem quer que seja, todo mundo que entra ali precisa do teu serviço. Eu sempre estudei. O pessoal tá pedindo se é mais fácil. Eu nunca fiz remoção. Para mim, agora o meu próximo objetivo no Rio Grande do Sul é o concurso da remoção. Quando abrir, eu vou fazer. Eu acho Também estou esperando que na Bahia. remoção não é que seja mais fácil. É uma forma de tu crescer dentro, né, da tua área. Mas difícil, acho que é os dois. Eu tive que estudar muito para passar. Eu não sei até se tu tem as fotos ainda, Paulo, se tu quiser mostrar depois. Não sei se tu tem aí, ou se o pessoal quiser mostrar, enfim, como eu fazia. Você tem elas no celular aí? Daquela vez que Tenho. você me enviou? É bem facinho, eu vou te ensinar você mesmo colocar. Veja se no seu celular tá aparecendo uma imagem de uma fotinha aí. Quantos ícones tem embaixo? Eu não sei se no seu aparece. Embaixo tem tipo um aviãozinho, umas Ah. carinha e umas duas setinhas assim fazendo uma volta aqui embaixo. Legal. Tem algum local que está aparecendo uma fotinha, tipo uma foto do seu celular que está armazenada? Não, só se fosse comentar aqui, só se eu postasse a foto, mas não tem problema, como é que é daí? Porque, quer ver, ó? Deixa eu ver aqui se eu. Ah, porque aqui não vai ficar tão fácil para eu poder pegar. Deixa eu ver aqui se eu encontro, Marcela. E eu, enquanto isso, eu vou falando, tá? Aí pro Pode pessoal. falar. Eu fazia muitos resumos, isso me ajuda bastante, porque, tipo assim, quem vai ver ali, eu pendurava muita coisa, assim, no meu quarto, na sala, e eu ia estudando a partir disso, porque eu, muitas coisas, assim, não precisa tu saber o artigo inteiro, né? Tem alguns artigos que é fundamentais, que tu decora, porque já é certo que cai na prova, vai estar tá lá, de alguma forma ou de outra, vai estar tá lá, então não dá para perder. Mas fora isso, eu decorava muitos os mnemônicos do Paulo, que eu peguei todos gratuitos, inclusive na internet, tem todos no YouTube. E pegava muito assim palavras-chaves do eu fazia um resumo, tipo, eu estudava a lei e fazia um resumo das coisas, sabe? Tipo, com palavras-chaves que eu via que caía muito nas provas e que eles só trocavam algumas coisas, então fazia isso. E a minha, eu tenho muito assim, memória visual. Então, se eu
eu sei onde é que está anotado, eu vou me lembrar assim na hora da prova. Isso me ajudava muito. Mas o que? Sempre estudando, né, pessoal? Eu estudava muito assim, final de semana, eu deixei muito tempo assim, as minhas amizades de lado, minha família, no sentido de fazer festas, comemorações, sair, aniversários, namorar também. Mas é que eu queria, eu sabia o que eu queria, eu tava num propósito e se tu quer, eu acho assim, eu acho difícil e até dou os parabéns se tem alguém que passa num concurso assim, fazendo tudo que tu quer na vida e estudando. Eu não conseguia. Eu tinha que estudar, meio que me dedicar aos estudos nas horas que eu podia estudar. Legal. E é possível porque E eu não quanto a tive tempo de estudo, Marcelo? Uma coisa que eu acho legal, aquela resposta que o Pedro deu uma vez aqui quantas horas eu tenho que estudar? Cara, todas que você as horas que tiver. tu tiver, isso aí, as horas que tu tiver. Eu, assim, como eu disse, eu trabalhava de manhã e de tarde, mas quando eu chegava em casa final do dia, eu já vinha para o meu quarto, já ficava estudando, eu comia uma coisinha, voltava. Sábado e domingo, de manhã cedo até de madrugada. E não tinha assim, ah, vamos só hoje, Marcela, sair. Não, ó, pessoal, não vou sair. Porque se eu sair hoje, eu vou pensar que eu vou poder sair amanhã. E assim vai. E são essas as diferenças que dá para fazer na hora da prova, para te passar, né? Porque eu acho assim, ó, que, sei lá, talvez assim, 4, 5 horas por dia todo mundo estuda, mas. Se tu quer já sair na frente e tal, tu tem que estudar tipo umas 10 horas, né? Não é em quantidade que eu tô falando, mas é só para te ter uma noção que tu tem que quase dobrar o tempo que uma pessoa que todo mundo estuda. Daí ali não é que só essas pessoas vão passar, mas tu já tem um passo à frente, tu já Exato. Quem garante, é pode mais estudar fácil. 8 horas, estude 8 horas, né, Marcelo? Quem só pode dar quatro, Isso. estude 4 horas. Esse é o jogo. É como Mas se Bryant, né? naquele dia tu que sempre estuda 4 horas, tu tem um dia que tu pode estudar 6, tu tem que estudar 6, não porque tu Tem seis. sempre estuda 4 horas, né? Marcelo, Que tu sabe vai, uma ah, coisa que estudar 4 horas. eu tenho um ciclo de estudos que eu considero ciclo de estudos empreendedor. Como é que é o empreendedor? Cara, ele sabe que às vezes não vai dar para fazer tudo num dia, mas às vezes ele pega um dia, tipo um sábado, ele vai lá para a empresa dele e ele senta o pau. Ele passa 12, 14 horas. Então, tem muita gente que às vezes não consegue estudar ali no meio de semana. Cara, o que que eu recomendo para esse cara? Estuda ali 1 hora, estuda 2 horas. Se tiver a máquina da primeira fase, cara, assim, eu sou suspeito para falar do Marta, Marcelo, porque. Assim, pela facilidade que é. Porque, por exemplo, o cara coloca um fone de ouvido, ele tá no carro, ele é 1 hora para ir, 1 hora para voltar. Ele já ganhou 2 horas onde ele não conseguiria estudar. Porque o máquina já é um cronograma aplicado. É mais do que uma mentoria, né? É conteúdo. Não é só, ai, você vai estudar dessa forma. Não. Aqui a gente tá falando sobre isso. Lá você aperta o play e pronto, você já tá estudando pro concurso, né? Então o E é cara o que vai eu ganhar para ir, para falei. voltar. E é o que eu falei, já tá pronto, né, Paula? Tu Já tá tem que pronto. estudar, né? Tipo, quando eu fiz as minhas É. primeiras fases, eu tive que ir eu atrás dessas E aí questões de atrás, exato. IFE, Imprimir prova, imprimir isso, isso aquilo, outro. aí. E ali já tá pronto, né? Já tá com quem sabe, com quem entende o negócio, né? Exatamente. Meu Deus, não achei aqui, Marcela, mas eu vou achar aqui, vou colocar lá no Telegram. Quem tiver no nosso Telegram, coloca aí Paulo Machado lá no Telegram. Entra no nosso grupo lá. Que vai estar. Eu vou disponibilizar lá umas fotos do quarto da Marcela. Pelo menos uma fotinha lá. Eu te mando antes para você me falar qual que eu posso colocar, Marcela. Não, vou quero ir. Eu não consigo colocar aqui, né? Eu não consigo colocar aqui. Então, no meu eu só clico no lugar aqui e aí ele me E dá a se eu opção das tentar te fotos. enviar, sai da live, será? Eu acho que Acho que sai. sai, né? É. Eu acho que sai. Mas eu vou Deixa eu jogar lá tentar para. fazer um comentário aqui. Ah, não dá. Não dá. Para Não mim sei no aparece uma meu. opção, tipo assim, numa fotinha. Tem que. Não. Não sei. Mas enfim, daí. O pessoal Marcelo. pediu aí também.
Se eu sou tabelião registradora, eu sou os dois, porque no cartório que eu assumi tem tabelionato de notas e registro civil, né? Então, e meus títulos. Outra coisa importante, né, Paulo? Eu tive 0,5 de títulos e consegui assumir o cartório, né? Eu tinha uma Legal. pós-graduação na época. Hoje eu tenho outra já consegui Legal. com justiça eleitoral, outra pós-graduação também. Mas quando eu assumi o meu cartório, eu tinha 0,5 de títulos. Exato. É outra coisa que vocês vão aprender aqui na semana do cartório, como conseguir títulos mais rápido, sem sacanagem. Né? Tem dicas que eu dou dentro dessa aula, procura essa aula na semana da aprovação do concurso de cartório, que, cara, essa aula aí pode te valer 100 mil reais. Assim, meu Deus do céu. Se eu soubesse disso, o que eu vou te ensinar é surreal. Estratégias no concurso de cartório são fundamentais, porque passar em primeiro, passar em décimo, passar em vigésimo faz diferença. Então vocês vão perceber o quanto que às vezes 0,10 faz diferença. Agora, dá para começar do zero, né? Você vê que a Marcela tinha 0,5, eu tinha zero ponto de títulos. Então não espera ter títulos. Você é bacharel em direito ou ainda está se formando e dá tempo até terminar o concurso, cara, já começa. Ou se você não é bacharel e trabalha 10 anos em cartório, você já pode fazer. A hora de começar é hoje. E a gente, se o pessoal quiser ver, dá para acessar o outro vídeo, né? Nós colocamos na outra live, né? Exatamente, Tá na exatamente, outra exatamente. live, é só entrar lá. E Boa, e eu vocês acho que vão esses eu ver, nem tá lá no fechei, hein? YouTube, né? Os da entrevista eu nem fechei, acho que tá lá no YouTube. Não, tá lá, porque esses dias eu assisti de novo também, pelo Ah, menos quando boa. eu vi, então Boa, tava boa, lá, boa. Não, né? então a gente não fechou, não. É. Marcela, vou agradecer então a sua presença. Demos aqui um Eu que pouquinho mais de uma agradeço, hora. né, Paulo? Horário valioso. Obrigado por parar e nos atender. Eu sei quanto vale a sua hora. Não, que isso. Então, obrigado. Obrigada eu, né? Porque tu sabe que tu fez a diferença, né, na minha vida e fazes tantas outras pessoas, eu sei disso. O pessoal que vem te conhecendo, que eu falo também, sempre me agradece depois. E é isso daí, né? Eu acho legal essa tua atitude, o que tu faz, o teu trabalho, e tamo nessa, tamo junto, Tamo junto e vai que dá. né? É isso daí. Muito obrigada pela oportunidade novamente. Quando precisar, estamos aí. Show de bola. Vou te Tá, chamar um assim. beijo para o pessoal que nos assistiu também. Obrigada. E também podem entrar em contato comigo se quiserem saber um pouco mais aí de como foi a minha trajetória. Tem Instagram. E fiquem à vontade, Eu né? vou te chamar, Marcela, para você fazer uma mentoria para nossa galera da família da aprovação. Sobre bastidores. Então, eu tenho levado muitos tabeliões. Marcelo Lessa esteve com a gente na família da aprovação sábado. Cara, que foi aquilo? O pessoal da família falou assim: se eu tivesse pagado só para escutar essa aqui, essa mentoria já teria valido a pena. Ele abriu os bastidores, falou sobre funcionamento, falou sobre faturamento, respondeu mais de 70 perguntas lá dentro. Inclusive, você que é família, fala com a Amanda para liberar essa mentoria para você ver lá. Ele fala como aumentou o faturamento do cartório. Cara, é assim, surreal. Ele rasgou tudo lá. Foi Outra coisa surreal. importante também é o que eu escutei também, já tô falando, né? Eu sou titular numa serventia pequena, né? Cidade interior, mas eu adoro, é o que eu, tipo, tenho o maior prazer de ser, né? Não tem. Qualquer serventia, pessoal, assim, ó, que der, assumam, porque vocês é que podem fazer a diferença. E dá para fazer, e é muito importante isso, sabe? Não é, mas é lá no interior, eu sou do interior, assumi no interior, e vale muito a pena, porque assim, ó, a tua história tu vai continuar fazendo, não é porque eu passei agora que eu não vou mais estudar e que eu não quero crescer aqui no Rio Grande do Sul. Com certeza eu vou querer crescer e ir para frente, e o primeiro passo é esse, né? Tem que ser difícil no início para tu chegar sempre onde é que tu quer. Não é fácil, não, mas é possível. Sensacional. Marcelo, obrigado. Tá, um Tamo beijo. junto. Vou só dar uns recados finais pra galera aqui. Depois eu te falo contigo aí no WhatsApp. Tá, Tamo junto, tchau, querida. Vai que dá. até, tchau. Gente, sensacional, né? Quem gostou da participação da Marcela? Top demais, top demais. Eu gosto muito de ouvir a história da Marcela. É muito inspiradora mesmo, a Marcela, cara.
Assim, sensacional, sensacional. Eu fico doido. É muito top mesmo. É muito top, inspiradora para vocês, mulheres, para vocês que tem muitas pessoas que não acreditam em vocês, o pai, o marido, o João. Cara, vai para cima, não aceita, não se renda ao que as pessoas disseram de você. Não se renda, você pode muito, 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 muito mais. Muito, muito, muito mais. Gente, o negócio é o seguinte: vou pedir para vocês fazerem o seguinte, ó. Como forma de gratidão. Seguinte, ó, eu quero que vocês venham aqui. Eu quero que vocês venham aqui, ó. Meu Deus, deixa eu ver aqui onde nós vamos colocar. Ó, eu quero que você comente o que que você achou dessa live. Aqui, ó. Aqui, gente, ó. Aqui tem um momento, ó. Na sétima semana. Nesse vídeo aqui, ó. Não é o último vídeo, tá? Esse aqui, ó. Sétima semana. Aqui, no vídeo, aparece a Marcela. Eu queria que você comentasse aqui, tá? Que você comentasse aqui o que você achou da live. E esse vídeo aqui, gente, o Instagram não vai me sabotar agora. Ele vai ficar disponível durante algum tempo. Só que eu quero que vocês metam aqui nesse vídeo, pelo menos, gente, uns 100 comentários, né? Pelo menos uns 100 comentários. Com certeza já passou umas 1.000 pessoas por essa live aqui. Então, vamos meter pelo menos uns 100 comentários aqui nesse vídeo. Uns 2 minutinhos depois ele estará disponível, tá? É porque de manhã deu um probleminha, o Instagram não salvou o vídeo. Mas esse vai dar certo, tá? Esse vai dar certo, ok? A Audilene está falando assim: foi liberada as aulas de revisão para essa semana? Vocês não bateram o que eu pedi porque eu não disponibilizei o vídeo. Então, vou honrar aquilo que eu falei para vocês. Na live da noite, das 20 horas, eu vou liberar o endereço para vocês acessarem essa aula de revisão, para vocês ficarem a semana toda fazendo questão, tá? Semana toda fazendo questão. Quero construir escolas com você, Paulo. Maravilha. Ó, cuidado com esse compromisso aí, porque meu negócio aqui não é brincadeira, não, é sério mesmo. Nós vamos fazer mesmo, vamos fazer em locais onde não seriam alcançados. Top! Já tá dentro. Você ligou? Então, parada é a seguinte, ó. Então, a parada é a seguinte. Vou meter, senhores, 100 comentários aqui, ó, nesse vídeo. Nesse vídeo mesmo aqui, ó, nesse vídeo onde eu entrevistei a Marcela, tá? Ele vai aparecer para você uns 2 minutos depois, tá? Uns 2 minutos depois que eu terminar a live, ele aparece para você. Uns 2 minutos depois. Esse próprio vídeo. Ok? Vai estar uma fotinha eu e a Marcela. Tá? Não precisa nem comentar naquele ali, gente, da sétima semana. Pra gente não bagunçar a cabeça de vocês, não precisa nem comentar nesse aqui, tá? Se quiser, você comenta como bônus. Comenta nesse aqui, que tá, vai estar eu e a Marcela. Vai estar uma foto eu juntamente com a Marcela. Aí você comenta. Vamos meter 100 comentários lá. Beleza? Então, gente, até a live das 20 horas, onde eu vou falar sobre todos os concursos de cartório que vão acontecer. Hoje eu vou revelar quais são todos os concursos de cartório que vão acontecer. Perfeito? Todos os concursos de cartório que vão acontecer. Perfeito? Se ligaram? Gente, à noite, hoje eu vou fazer aqui no Instagram, tá? Hoje e amanhã. Aí, a partir de quarta-feira, serão todos no YouTube. Hoje e amanhã eu vou fazer no Instagram. Mas a partir de quarta-feira vai ser tudo no YouTube à noite, quando for as lives da noite. Simples, 6 da manhã e meio-dia no Instagram e a live das 20 no YouTube. Perfeito? Para a gente variar as redes. Legal? O link será liberado para revisão? Sim, Flávio, vai ser liberado, tá? Na live das 20 horas eu vou liberar o link para vocês assistirem. Inclusive a revisão que teve em Santa Catarina. Eu nem tirei o print, viu, gente? Alguém tirou o print aí quando a gente tava? Acho que a gente bateu 230. Quem tiver tirado o print aí, manda para mim, por favor. Perfeito? Tira um print agora e me marca no seu Instagram. Vai, 1, 2, 3 e. Peraí, deixa eu tirar esse negócio daqui. Ó, tira um print agora. 1, 2, 3 e. Tira um print aí e me marca, vai. Tira um print aí e me marca. Perfeito? Tira um print aí e me marca. Me marca aqui no Instagram mesmo, no teu Stories. Perfeito? Vou falar sobre todos os concursos de cartório hoje à noite, tá? Viviane Monteiro. Todos. Goiás, Bahia, Minas Gerais, Santa Catarina, sobre todos. Perfeito? Legal? Então vamos pra cima, vai que dá.